TV Educativa de Marília para o Mundo. Hoje estamos na inauguração da loja Maravilhas do Lar aqui de Marília e nós tivemos a grata surpresa de conhecer a banda Brasil Moreno aqui de Seu Mário e seus companheiros que vieram também trazer a alegria da inauguração e mostrar também o repertório. Bom dia, Seu Mário. Bom dia. Gostaria que o senhor falasse um pouco para nós da trajetória da banda, do senhor, dos músicos. Então, essa banda ela é formada mesmo para eventos de carnaval e apresentações como essa que nós estamos fazendo. Na loja Maravilha do Lar, acho que todas as lojas nós inauguramos. E também essa bandinha, que tem mais ou menos 14, 15 músicos, faz as inaugurações das lojas 100. Hoje tem mais duas bandas trabalhando, uma em Santa Bárbara do Oeste e outra em São João da Boa Vista. E nós somos versátil. Aqui não tem o fulano que é o trompetista ou o trombonista. Aqui é o seguinte, se precisar bater o ritmo, ele vai bater. O titular mesmo da bateria é este aqui. Eu hoje estou tocando trompete, batendo surdo, esse aqui tocando trompete, batendo surdo e por aí nós vamos. E essa bandinha corre, não vou dizer o Brasil todo, mas corre o estado de São Paulo quase todo, quase. Vocês são lá da região de Suzano, isso, né? Perfeitamente. Aqui de Suzano tem eu e o Ricardo. O Alaércio e o Brito já são de São Paulo, né? Mas estão lá comigo direto, né? Não vou dizer que eu levo isso para comer lá em casa, porque lá tem o Bom Prato ao lado, né? Então eles vão lá e comem no Bom Prato, né? É, e quanto tempo faz que vocês estão se reunindo? A banda existe? Bom, a bandinha Brasil Moreno, antes dele, ela já tem beirando 40 anos. Agora com eles aí, nós estamos em torno de 9, 10 anos mais ou menos. E o titular da bandinha que sou eu sou, como diz o pessoal, sou dinossauro. Eu estou com 85 anos, né? 75 anos que eu mexo com música. Comecei com 10 anos de idade, tocando carnaval. Aproveitando que o senhor tocou nesse assunto, agora surgiu uma curiosidade. Hoje tem bastante procura de jovens para banda, para esse tipo de música? Olha, hoje tem músicos bons. Como diz na gíria, ponha nós todos no bolso. Bons mesmo, músico de primeira linha. Só que não é esse estilo. Esse estilo nosso aqui é estilo circense. Nós somos aquele músico que escuta a música no rádio e procura pôr ela em prática, tocar ela. E os músicos de hoje, bons como são, eles só querem tocar em orquestra, sentado, né, lendo. Nós não, se esse mostrar o repertório dele para o senhor, não tem uma nota de música escrita no repertório dele, né? Então, o nosso repertório é o que a gente escuta, pega uma partitura, lê a partitura, grava, como diz o outro, está aqui no computador, né? Então, é por aí. É, nós somos músicos circense. Músicos tem muito, mas não querem fazer isso, não. Entendi. É uma área mais, digamos, popular, né? Que o pessoal vai no meio do povo, tá acabando, né? Já está acabando esse tipo de músico. Nós em São Paulo, acho que é só nós mesmo, né, Alaércio? Esses 18, 20, 20 e pouco que tem. Acho que não tem mais, não, né? De leitura, músico que só toca lendo, tirou a partitura, às vezes não toca. É, e hoje então, tem muita coisa digital, né? Você pega teclado digital, piano digital, então às vezes a parte digital faz mais o trabalho do músico, é o que o senhor falou, não precisa nem ter muito trabalho de gravar, né? A letra, a partitura, tudo, porque o computador faz tudo pela pessoa, né? Muitas vezes nós tocamos uma música, a pessoa vai falar, ah, mas está errado ali. Não, mas não é. É que a gente aprendeu daquele jeito, então. Não, aquela música é boa, eu vou tocar ela. Não sai perfeita. Por quê? Porque nós não aprendemos lendo, nós aprendemos ela ouvindo, né? E se leu duas, três vezes, já foi trabalhar e levar ela para o público, né?
O senhor tem algum contato, telefone, quem queira procurar isso, vocês? Quem quiser contratar a bandinha Brasil Moreno, é no telefone 11 982 93 49 10. Pode procurar o Mário. Pode repetir de novo? É 11 982 93 49 10. E se quiser procurar pelo e-mail, é Mário Augusto 1939@hotmail.com. Então tá bom, senhor Mário, muito obrigado pela entrevista. Eu agradeço os componentes da banda, os que estão aqui agradecem também, né? E parabéns por esse trabalho, que é o que o senhor falou. É questão de história, é questão de circo, é questão de comunidade. É uma coisa mais popular que hoje a gente não está vendo muito, né? E vocês ainda mantêm essa história viva dessa música, que com certeza tem muita importância. Acredita que da nossa bandinha, 20 e poucos músicos, tem um jovem só. Um. Que é o Cauê. Assim mesmo já está com 30 e poucos anos, né? Não tem mais. Mas se precisar de uma banda grande... Bom, se precisar uma banda grande, uma banda para 30, com 30 músicos, nós tocamos procissão, acompanhamos procissão, fazemos desfile, fazemos baile, fazemos carnaval. O que tiver relacionado em música é com nós. É que o senhor tem uma equipe grande, né? E dependendo do evento, aí vocês também vão chamando as pessoas para trabalhar. Muito obrigado. Obrigado por vocês virem aqui na inauguração, aqui em Marília. Parabéns, bom trabalho para vocês, viu? TV Educativa, professor Emerson, repórter educativo.